eu vou cantar a música do Polo, Pirituba City. Não sei, tô começando agora. Só pra ver se fica bom, entendeu? Não, tá inteiro. O contraste da mansão reboca pela metade, aqui uns vídeos de ilusão, outros preferem encarar a verdade, que fica à vontade, que certa saudade lá. Trípticos de Araguá completa nossa paisagem. Aí, pera um pouco forte. As margens de outra cidade, mas ainda estão em Sampa, aqui não é interior, então pesquisa primeiro antas, vindo aqui, se faz de santa, pros maloca, até ser janta, a maioria não se salva, mas tem uma aqui. Espanta tanta, raba com as bancas, é só moleque zica, daqui a gente não sai, e quem visita fica, pra ter férias em Ubatuba, se eu moro em Paristuba, que é brilhante a luz do dia e ofuscante a luz da lua, tem carro, de madeira, tem emoção nos grafites, aqui é tudo misturado. Tem bode férias, tem guete, bode ficha, sport kit, aqui é tudo misturado.